aí, um show pra todo mundo. Cruzilha tem que ter um pouquinho de rock and roll mais, gente. É prazer estar aqui, hein? Faz 10 anos que eu saí aqui de Cruzilha pra tentar rock and roll. A gente vai tocar pra vocês. Nossos parabéns aí ao pessoal do som, ao Gustavo, que organizou um evento. E muito rock and roll pra vocês. Vamos lá!